Yeah.
Yeah.
state on the feet. The state is in the low. Down on the ground. Thank you.
Jetzt geht's hunting los. Meu Deus, olha isso. Meu Deus, que emoção. Ele viu lá, tá vendo? O... não sei que bicho que é aquele. Mas ele viu, gente, ele vai atacar ele. Socorro. Olha só, ele tá ali, ó, se escondendo. Meu Deus. Meu Deus, que emoção, gente. Olha só isso. Olha só isso. Não vou acreditar. Meu Deus. Ele vai pegar. Não acredito. Gente, olha isso, gente. National Geographic. Discovery Channel. Não. Não. I'm
the day. Wait a sec. Devoted mother. The calf is safe. For now. Thank you.
Ah!